Frutas, doces, carnes, opções não faltam. Neste supermercado, o preço dos produtos mais tradicionais, como o peru e o tender, caíram quase pela metade. Dá uma caída nos preços, né? E compensa sim estar comprando. Basta observar a etiqueta para confirmar a diferença dos valores. Algumas vêm até mesmo com um brinde. Seu Antônio Carlos foi às compras nesta quarta-feira. Bastou saber da promoção para já ficar animado com a novidade. Já que está pela metade do preço, né, acho que compensa, né, comprar. O panetone também ficou mais barato. Este aqui, que vem na embalagem de times, por exemplo, antes custava R$ 24,90. Agora o item está na promoção, tu pague um e leve dois. Ou seja, hoje o consumidor desembolsa cerca de R$ 12,50 por cada um. Por exemplo, o panetone dos times, né, que vem essa lata linda, ele sai agora um preço pela metade. Nestas gôndolas, a delícia recheada está quase no fim. Já as que restam, pelo visto, estão com os dias contados. De acordo com o padeiro, existem pessoas que deixam para adquirir o produto depois da data festiva. Agora o pessoal, quem que gosta de comer um panetone, um chocotone, quiser aproveitar o preço que já está terminando o Natal, o Ano Novo, né? E agora o preço dele está em promoção. Então a pessoa que quiser aproveitar, né, para tomar um cafezinho da manhã aí, então tem bastante ainda na área de venda aqui que está na promoção, e aproveitar esse preço para estar levando, tomando seu café da manhã aí. Existe consumidor que já até espera por este período e tem até mesmo o item preferido na lista. Dona Vera Lúcia Figueiredo, por exemplo, reserva espaço no carrinho de compras para levar para casa um tender. O tender, sim. Porque você pode usar ele, às vezes, só fatiado, bem fininho, né? Para lanche, para aperitivo, né? E ele tem mais durabilidade, porque o peru já é mais perecível, mesmo congelado. Mas nem todo mundo vai aproveitar esta promoção, que promete não durar muito tempo, devido à quantidade de produtos. Este é o caso de Maria Tereza. Porém, a professora aposentada justifica. Acho que não, que nós tínhamos que comer esse ano, já comemos. É difícil estocar também, né? Ah, estocar não. Nada eu estoco.